Olá, galerinha do YouTube, estamos aqui mais uma vez, olha, começou já a sentar os tijolos, ó, levantar as paredes, ficando bacana demais, gente, ó. Já está bem adiantado, ó, levantamos o canto aqui já, meu cunhado está dando uma mão aqui nós também, Chicão, aí ó, estamos levantando aqui. Aí, ó. Já fez a parede da frente, ó. Aí, ó. Bacana, gente, ó. Vendo? Aí, estamos esperando o caminhão de terra, gente. Vem ali para dar a terra ali, pois não fechou ali. Chega aí, você pega para poder passar aí para mim. Vou só aqui na frente. Uhum. Aí, ó. Bacana aí, gente, ó. Tá vendo? Tudo foi feito hoje, ó. Estamos chegando o rei aqui mesmo. Agora que dá para ver o tamanho dos cômodos, né, gente? Bem grande, viu? Aí, ó. A Marcela ali, minha cunhada. Sentando o tijolinho ali, de boa. E aí, Marcela? Aí, ó. Sentando os tijolos de boa, gente. O caminhão de terra também está chegando aqui. Vamos aterrar, né? Depois nós deixou ali aberta, assim, sentar tijolo, tá vendo? Que é a parte ali, ó. O caminhão já dá um ré ali, sim, né? Afasta ali. Já joga a terra cá dentro. Aí, ó. Para estar aterrando, né? Se esperar de fora, depois tem que bater pá, carrinho, nossa, ninguém aguenta. Então é isso aí, gente, ó. Isso é uma pequena parte, de segunda parte aí, né, a casa aqui da roça aqui. Nós estamos construindo. Olha o tamanho, bem grande, viu, gente? É a parede certinha, ó, pra vocês verem, ó. É, não. Bom que de dois pedreiros rende bastante, né? Eu vou levantando os cantos aqui, meu cunhado vai esticando os meios. Outra hora ele levanta os cantos também, eu vou esticando os meios. Nós vamos revezando aqui. E vai dando certo, ó. O Chicão tá ajudando nós também, ó. É, o Flamel teve que resolver uns problemas lá, então não teve jeito de vir, né? Mas nós arrumou foi o Chicão para ajudar nós ali, ó. Um amigo nosso. Olha lá, ó. Então é isso aí, gente. Ó, se tiver mais alto aqui, eu vou mostrando vocês aí, tá bom? Se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe o vídeo, ative o sininho e comente aí o que vocês estão achando da nossa construção aí. Ó, muito bem feitinho, gente, ó. Ó, muito caprichado mesmo. O Alico Chico já tá levando a massa pra mim ali, gente. Sentar uns tijolos ali, né? Então é isso aí, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, tchau!